vale a pena ser fiel na chamada do Senhor. O povo de Israel o mar vermelho atravessou. Deus mandou maná do céu, no deserto não faltou. Três jovens obedientes, jogados no fogo ardente, veio o cheiro da fumaça, em suas vestes ficou. A fonte de água amarga não podia ser usada. Moisés só tocou o lenho, a água foi adoçada. Cinco pães e dois peixinhos, Jesus orou e partiu. Todos se alimentaram, sete cestos sobejaram, a multidão que somaram eram quase 5 mil. Deus prova o vaso no fogo para ficar preparado. É assim que Deus trabalha, o vaso fica provado. Deus provando Abraão, Isaac assim perguntou: tem o fogo e tem a lenha, o cordeiro aonde está? Abraão disse: meu filho, cordeiro Deus proverá. Deus prova no impossível, o milagre ele faz. Pela fé de Abraão, Deus provou que é capaz. Deus é fiel e não falha, ninguém fica envergonhado. A providência divina chega no tempo marcado. Abraão olhou pra trás, viu o carneiro amarrado. Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá quando o crente é provado. Deus é fiel, Deus proverá, crente fiel não será envergonhado. Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá quando o crente é provado.